As tecnologias de identificação digital oferecem novas possibilidades a todo momento. Foi pensando nesse cenário de mudanças que a Diretoria de Serviço Militar realizou um seminário sobre o tema no Quartel-General do Exército, em Brasília. Especialistas da área, que atuam no mercado e na administração pública, ministraram palestras para representantes de diversos órgãos do Exército e de outras instituições. Nós estamos realizando, no contexto do 8º Simpósio do Serviço de Identificação do Exército, para conhecermos as tecnologias disponíveis nessa área, para conhecermos o que há no estado da arte nesse campo e conhecermos também as aplicações que essas tecnologias podem ter para os diversos setores de atividade dentro do Exército Brasileiro. Eles apresentaram o que há de mais avançado no que se refere à identificação de pessoas, controle de acesso e certificação digital. O evento contou com a parceria da Associação Brasileira das Empresas de Tecnologia em Identificação Digital, a ABRID, que participa da criação do novo cartão de identificação das Forças Armadas. O mundo hoje ele gira em torno de tecnologia. E nós temos nas Forças Armadas, e aí o Exército é pioneiro, uma identificação militar muito segura, um processos de identificação seguros. E essa tecnologia só vem agregar mais segurança e principalmente novos aplicativos para o instrumento que é uma carteira de identidade militar. Durante os intervalos das palestras, empresas realizaram demonstrações de novas tecnologias da área. É o caso desse equipamento da empresa Akiama, que faz o cadastramento e identificação militar utilizando tecnologia de íris e biometria digital. São equipamentos que são utilizados para fazer a identificação, tanto biométrica, na coleta de impressões digitais, quanto por face, coletando fotos, num padrão que é internacionalmente conhecido para caracterizar a identificação por face, e também por assinatura digital, garantindo com que essa assinatura possa fazer a composição de qualquer documento de identificação civil, militar ou criminal também. Outras informações em nosso portal www.eb.mil.br ou em nossas mídias sociais.